Muito bem, a gente segue aqui agora com a pauta e a gente vai conversar com a Manuela Niklevix, direto da redação da Jovem Pan News. Isso porque tem mudança importante no campo do judiciário. A gente está falando da segunda instância da justiça. A Justiça Federal toma decisões aqui no Paraná. Quando alguém recorre, isso aconteceu com a Lava Jato e outros processos importantes, vai para a segunda instância, que é o Tribunal Regional Federal da 4ª Região em Porto Alegre, que agora vai ficar sob o comando do desembargador Fernando Quadros, que é um paranaense, a partir de junho. A Manu tem os detalhes pra gente. Bom dia pra você, Manu. Oi, Rafa. Bom dia para você mais uma vez, para o Escola e para todo mundo que nos acompanha. É isso mesmo, o desembargador paranaense Fernando Quadros da Silva é quem deve assumir o cargo no fim do mês de junho e ficar por 2 anos no comando do órgão. Ele, que é de União da Vitória, cidade que fica aqui no sul do nosso estado. Ele já foi juiz na cidade de Maringá, na região noroeste, recebendo inclusive o título de cidadão honorário da cidade. E aqui, na capital paranaense, ele foi procurador do Ministério Público do Trabalho. Além de ter exercido a magistratura como juiz do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná e ter trabalhado como conselheiro nacional do Ministério Público entre 2007 e 2009, sendo uma indicação do Supremo Tribunal Federal. Só para a gente explicar um pouquinho, né, do Tribunal da 4ª Região, que é esse que deve ser assumido, então, por este nome, este desembargador paranaense. Ele é sediado na cidade de Porto Alegre, capital gaúcha, mas atende todos os outros estados aqui da região sul. O órgão também conta com turmas descentralizadas que ficam em Curitiba e em Florianópolis, as capitais dos outros 2 estados da região. Ao todo, o TRF4 conta com quase 40 desembargadores que têm obrigações com o julgamento de recursos de juízes federais de primeira instância, ações relacionadas à previdência e execuções fiscais, além da análise de processos sobre infrações praticadas contra autarquias ou empresas públicas que são responsabilidade do governo federal. Rafa, Escola, volto com vocês. Tá aí, portanto, né, a questão que a Manu trouxe do comando do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, né? Vale dizer que é um tribunal importantíssimo, inclusive as últimas decisões do novo juiz da Lava Jato, cada vez que chegam lá, tombam. Pelo visto, as últimas decisões todas, prende o ICF, chega lá, solta. Manda devolver carro do Eduardo Cunha apreendido na operação, chega lá, não precisa devolver mais nada. Então, vem derrubando consequentemente aí. E a gente acompanhou vários episódios, quem cobriu a Lava Jato sabe, importantes relacionados a esse tribunal. Lembra quando o Lula estava preso? Aí, num domingo, soltaram, prenderam, soltaram. Juiz de plantão, né? Foi no Tribunal Regional Federal da 4ª Região, Escola, é isso mesmo. E de fato precisa ter uma representatividade paranaense, já que a gente ouviu na pauta anterior, falando de corrupção, falando de casos que acontecem aqui no Paraná, e quando saem daqui, vão ali para o sul, um pouquinho mais ao extremo sul, eles acabam sendo descredenciados, as decisões que acontecem aqui acabam sendo descredenciadas ali no Tribunal Regional da 4ª Região em Porto Alegre. Portanto, é importante sim um nome paranaense. A gente precisa, antes de fazer qualquer crítica, apesar de ser um bom nome, esperar o trabalho acontecer para a gente entender de que maneira esse paranaense vai representar o nosso estado lá em Porto Alegre a partir de junho. 11:28